Olá, neste vídeo vamos apresentar o VStudio 20 e suas principais características e aplicações. Junto comigo temos dois convidados especiais para lhe mostrar as características do VS20. Shinya irá produzir a guitarra e Corey Arkin será fazendo os vocais. Então vamos começar? O VStudio 20 lhe permite gravar guitarras e vocais com timbres incríveis. Vamos dar uma olhada mais de perto no VS20. Você tem o VStudio 20 Hardware, que é uma superfície de controle, uma interface de áudio e um poderoso processador Boss de efeitos Cosme. Em conjunto, o VS20 também tem incluso um editor de timbres Cosme e o software Guitar Tracks 4. Essas são todas as ferramentas que você precisa para fazer produções profissionais utilizando um PC ou até um simples netbook. Essa poderosa combinação de hardware e software lhe permite fazer música sem complicações. Os timbres inclusos se encaixam perfeitamente em seu som, e por ser um hardware, não tem nenhum atraso na reprodução. O hardware do VS20 tem incluso faders para controle dos canais, controle de transporte e botões de seleção dos inputs. O Guitar Tracks 4 permite que você grave e module seus canais facilmente e de forma confortável. Você não está mais limitado àquela pequena tela de LCD. Este é o Guitar Tracks 4, no qual está incluso com o VS20. Eu quero adicionar um canal de bateria em minha música, mas não quero perder tempo criando a bateria do começo. O VS20 tem incluso uma incrível biblioteca de loops que você pode usar em seus projetos. Para começar, vou simplesmente clicar no botão Loop Explorer. Os loops estão organizados em duas formas. Além disso, temos loops de acompanhamentos completos e apenas de bateria. Dentro dessas pastas, temos os estilos musicais para você encontrar o loop certo para você. Vamos ouvir alguns deles. Para ouvir um loop, eu simplesmente clico nele e ele será reproduzido automaticamente. Isso não é somente útil quando você começa um projeto, mas também para adicionar partes a uma música já existente. Uma vez que eu encontro o loop que eu quero, eu simplesmente arrasto para o meu projeto. Se eu quero repetições, eu simplesmente arrasto para o tamanho que eu quiser. Eu escolhi alguns loops de bateria de rock para o meu refrão. Vamos dar uma olhada. Para o pré-refrão, eu escolhi um som de bateria eletrônica e então a bateria acústica volta de novo. Utilizar o Guitar Tracks para fazer os meus canais de bateria é muito fácil, pois tudo está muito claro na tela de meu laptop.